Já tô sujando aqui. Tá. Oi, gente! Decidi começar esse vlog do nada, porque eu comecei, né, como vocês viram aí, eu comecei a fazer essas bolachinhas aqui agora, e é a primeira vez que eu faço, mas essa receita, minha sogra que me passou, minha cunhada faz muito também, e eu sei que o Gabriel gosta dessas bolachinhas, então eu nunca tinha feito, e eu sei que a receita é fácil. Aí hoje me deu vontade, tinha todos os ingredientes aqui. Na verdade, uns dias atrás eu ia fazer, mas tava sem o polvilho doce, aí eu comprei hoje, então decidi fazer, e eu falei, ah, vou começar um vlog pra compartilhar a receita com vocês. Então vocês já viram aí, né, como é que faz. Depois eu só acrescentei o fermento em pó, e agora eu tô aqui, ó. Na verdade, eu já amassei, ó. A massa já pegou aqui a consistência, ó. Fica uma massa bem firminha pra gente enrolar essas bolachinhas. Não sei o tanto que vai render. Eu peguei um tabuleiro grande. Eu acho que vai, não vai precisar disso tudo. Mas só pra garantir. Eu não sei se elas crescem muito, não sei como que, acho que não. Mas peguei um tabuleiro grande aqui. E ela tá aqui comigo fazendo essa receita, né, amor? Dá um oi. Você tá aqui brincando com o cavalo, né? Tá brincando, né? Ele já tá ficando aziado, assim, porque já tá dando a hora dele dormir. Então eu vou correr aqui e eu ainda tenho que dar um lanchinho pra ele. Já vai dar a hora do lanche, né, filho? Como assim? Tá todo mundo, vai todo mundo comer bolacha e você não vai comer nada. Eu vou dar uma frutinha pra ele, já vou até tirar. Vou até tirar a banana aqui da geladeira, que vou dar uma banana pra ele. Então, agora que a massa já tá pronta, é só enrolar as bolachinhas, passar elas no açúcar com canela. Bom demais, gente. Eu, na verdade, não vou comer, né? Porque eu estou de dieta. Mas eu já quero aproveitar pra dar essa dica pra vocês, né? Não sei se você é casada ou se você mora com seus pais, pega uma receita, sabe, que as pessoas da sua casa gostam e faça essa receita. Isso é algo que eu até preciso fazer mais vezes, sabe? É uma dica que serve pra mim. Por isso até que eu decidi gravar esse vlog, pra ficar como um lembrete pra mim, sabe? E eu sempre dou pra vocês, né, dicas de autoestima, e eu sempre falo a importância do serviço, né? E aqui tá uma dica de serviço, né? E isso eleva a nossa autoestima por quê, né? O que que tem a ver, Ana? Porque quando a gente faz uma coisa pelo outro, a gente, querendo ou não, se sente mais útil, né? Mais capaz. E a gente não deve fazer esperando nada em troca, né? Tipo, eu não devo fazer isso daqui esperando, sei lá, que o Gabriel fique feliz, que ele me agradeça. Não, mas é simplesmente pra fazer, né? Fazer porque é algo bom. A gente tem que servir aos outros sem esperar mesmo recompensa, elogios, reconhecimentos. E isso eleva a nossa autoestima, porque a gente só estima aquilo que é estimável, né? Como eu sempre falo com vocês. E quando a gente faz coisas estimáveis, né? Por exemplo, fazer algo que o outro gosta, ajudar o outro, servir ao outro, isso é algo estimável. Então, se a gente faz isso, a gente consequentemente vai tendo mais autoestima. Eu tô aqui tentando pensar como é que enrola essa bolacha, gente. Eu acho que é assim. Ah, ó, vai dar certo. Ó, eu acho que é assim, ó, gente. Não, mas tá feia. Que minha cunhada e minha sogra fazem, fica assim, ó, fica mais bonitinha. Vamos lá. Vamos lá, filho. Vamos lá. Vamos lá. Faz uma minhoquinha e enrola. Eu acho que é assim.
Gente, terminei aqui de enrolar as bolachinhas. Realmente, o tabuleiro deu foi certo. Eu deixei bastante espaço entre um e outra, que eu não sei, né? Nunca fiz, não sei se vai crescer, não sei como é que é. A primeira que eu fiz não prestou aqui, tanto foi engraçadinha. Mas as outras ficaram mais bonitinhas. Não sei se eu fiz comprida demais. Enfim, vamos ver aí. Fim do dia, olha só o que tem na mesa. Um milhão de coisas. Será que ele gostou da bolachinha, gente? Será que o papai gostou, Pielzinho? Bolachinha? Soluçando, vamos beber água? Oi, gente, então, já anoiteceu, o Biel já tá dormindo, estamos aqui esquentando a janta. E as bolachinhas deram certo, viu? Só que elas ficaram grandes, eu acho que eu poderia ter feito menor, porque elas crescem um pouco, então ficou maiorzinha. Gostou? Bem, fala aí, provadas? Fazendo assim. Ele gostou, gente, ele comeu quase tudo. E rendeu bastante, tanto que eu peguei o tabuleiro grande e enchi ele. Tipo, ele ficou cheio, então rendeu. Façam aí na casa de vocês e me contem depois. Lembrando que essa receita não é minha, é da minha sogra. Minha cunhada, a Paula, também faz bastante. Eu sempre vi elas fazendo e aí decidi fazer. Curti, viu? Pretendo fazer várias vezes por aqui. Eu não comi, gente, como eu falei com vocês, eu tô de dieta, né? Eu só provei, assim, um pedacinho pra ver se tinha funcionado. Mas eu não comi. Mas enfim, agora tô começando uma jornada aqui de destralho, entendeu? Tem muita coisa que eu tô querendo tirar, dar um limpa. Então, vou aproveitar, né, que eu sempre tô gravando vlog aqui pro canal e vou compartilhando essa minha jornada de destralho aqui junto com vocês. O nosso apartamento não é tão grande, então acaba que sempre fica muita coisa, sabe? Acúmulo de coisa, eu recebo muita coisa, aí compra coisa. Enfim, eu quero dar uma enxugada, dar uma, sabe, uma limpada nas coisas aqui em casa. Então esses dias eu dei uma organizada no meu guarda-roupa, mas ainda tem mais coisas que eu quero tirar, principalmente sapato. E agora eu vou aproveitar que eu já tô aqui na cozinha, que as coisas estão ali esquentando, e vou dar uma destralhada nessa gaveta. E aí eu quero dar uma dica pra vocês, que é o seguinte: às vezes a gente quer dar um limpa na casa e quer tirar um dia pra fazer isso de uma vez, né? Eu geralmente sou esse tipo de pessoa, eu gostava assim de tirar o dia e tudo mais. Só que assim, né, não tem tempo mais pra isso, não tem como. Então, se sua rotina é corrida e você quer organizar sua casa, quer destralhar as coisas, uma dica é você fazer por partes. Às vezes você pensa, nossa, eu vou fazer limpar uma gaveta hoje, organizar uma gaveta só. Você pensa que é pouco, mas lembrem-se daquela frase que eu sempre gosto de falar aqui com vocês, né? Vocês já pararam pra considerar a enorme soma que podem vir a dar muitos poucos? Então, se todo dia você faz um pouquinho, no final das contas você vai concluir. Opa! Tô vendo aqui se o arroz não queimou, peraí. Você faz um pouquinho todo dia, no final das contas, você consegue concluir aquilo que você quer fazer. E eu tô falando isso pra mim, porque eu quero ter essa esperança de que, né, eu vou conseguir organizar as coisas que eu quero organizar. Então, eu tenho colocado isso, né, como meta, assim, fazer pequenas metas todos os dias. Então, agora, eu me propus a limpar essa gaveta, organizar essa gaveta, que é uma gaveta de vasilha, recipiente, assim, de plástico. Tem muita coisa. Talvez, a gente até poderia olhar e falar, não, tá ok, né, beleza. Só que é porque, no dia a dia, a gente não usa tudo isso, sabe? Então eu acho que vale a pena a gente dar uma olhada nas coisas que a gente tem em casa e ver se realmente tá usando, se não tá, né? Se você tem uma casa grande, se você tem espaço, talvez até dê pra ficar com mais coisas ali, né? Pra pensar, não, talvez futuramente eu precise disso, né? Mas aqui, na nossa realidade, não tem jeito. A gente precisa realmente, né, ter menos coisas. Então é o que eu vou fazer aqui, dar uma organizada nessa gaveta e bora. O Gabriel já deu uma organizada aqui, ó, os temperos. Aqui, ó, gente, isso aqui tava uma zona, agora tá bem mais organizado. Então agora eu vou organizar isso aqui. Aqui, ó, nem tá abrindo direito. Bora.
Gente, olha o tanto de coisa que eu tirei. Ainda ficou muita coisa lá. Ignora esse daqui que a gente tá arrumando a mesa pra janta. Eu vou tirar essas coisas daqui. Eu tirei tudo que é colorido e deixei só o que é transparente, sabe? Tem algumas que o potinho é transparente, mas a tampa é colorida. Mas aí pra ficar mais padrão, eu deixei só as transparentes ali. Depois eu vou mostrar pra vocês. Achei que deu mais certo. E tem muita coisa que eu gosto. Por exemplo, esse pratinho eu gosto. Esses pratinhos aqui, ó. Esse potinho aqui é super útil. Isso daqui é pra guardar comidinha também pra beber. Só que ele já tinha, sabe? Ele já tinha um potinho térmico. Já tem outras embalagens, assim, pra guardar comidinha. Vieram todos os pratinhos dessa coleção aqui. Eu decidi escolher, né? Então, eu deixei só alguns desses. Deixei o outro que já tinha aqui. Esse daqui, então, não vai precisar. Então, assim, resumi mesmo, sabe? Então, olhem aqui como ficou. Ainda tem bastante coisa aqui. Aqui, ó, tem muita vasilha. Muita, muita, muita vasilha. Tem aqui as coisinhas do Biel. Isso aqui é suficiente. As colherzinhas ficam ali em outra gaveta. Aí, aqui tem outras vasilhas, outras coisas, ó. Aqui também tem muita vasilha de plástico. Aqui estão todas as tampas. Aqui tem outras que são de vidro. Então, assim, a gente não precisa de mais do que isso, sabe? Bem mais organizado. Bem mais fácil, assim, de pegar e escolher as coisas. Olhem o pratinho de quem está de dieta, olhem só. Só carninha. Essa pelotinha, gente, ela passou um pouco do ponto, mas tá gostosa. E tem barbecue nesse fran bacon, mas é a única coisa, assim, né, que não é tão saudável, mas não tem problema. Tá bom, tá ótimo. Aqui temos alface, temos um mix aqui de verduras, tem... Não, na verdade é só cenoura e abobrinha mesmo. Ovinho de codorna. Esse é o meu jantar e bora comer, gente. Bom dia! Me explica como você foi parar aí com essas pecinhas bem aqui no meio das pernas. Daqui a pouco você engarrancha ali, igual ontem, e fica pedindo socorro, ó, né? Você vai me ajudar a fazer o almoço? Vai! Bom dia, vlog! Eu acho que esse é um vlog Ana na cozinha, porque ontem eu tava aqui fazendo as bolachinhas, depois fui preparar o jantar. Agora eu vou fazer o almoço, tá? Bem assim, Ana na cozinha mesmo. Bom, gente, eu vou preparar o almoço aqui agora e vou compartilhar com vocês, vou mostrar. Vou tentar fazer algo rápido, prático aqui. É isso, o Biel tá ali no chão, brincando, no tapetinho. Só que eu tenho que ficar de olho, né? Eu fico com um olho aqui e outro olho lá. E como vocês podem perceber, eu ainda não fiz a minha make básica de todos os dias que eu gosto de fazer, porque simplesmente não deu tempo. E isso era até algo que eu queria comentar aqui com vocês, né, no vlog, porque às vezes vocês veem eu falando disso, né, que eu gosto de me arrumar todos os dias, né, da importância da gente se cuidar, da gente estar pronta pro dia, mas tem dias que o meu estar pronta é simplesmente tirar o pijama, entendeu? Hoje eu não consegui fazer a maquiagem logo pela manhã, mas eu tô aqui pronta, né, pro meu dia, já tirei o pijama, já botei um sapato, já agitei o cabelo, maquiagem, hoje não deu, beleza, vamos seguir em frente, sabe? A maquiagem, ela tem que nos servir, não nós que temos que servir a maquiagem, né, então, nos dias que não der, a gente só segue em frente. Eu vou até aproveitar que logo mais eu quero lavar o cabelo e eu já tô sem maquiagem, já fica até mais prático, né? Que não estraga a maquiagem. Às vezes quando a gente lava o cabelo no tanque, maquiado, escorre tudo e atrapalha. Enfim, então eu já consigo tomar um banho logo e já lavar o cabelo. Então eu até queria falar sobre isso com vocês, né? Que aí vocês pensam, quando eu falo essa coisa de arrumar, pode ser que muitos de vocês vão pros extremos, né? De que, nossa, então a Ana não vive sem maquiagem. Gente, claro que vivo, assim, várias vezes eu estou assim. Tem que ir, né, adaptando a nossa rotina, esse nosso se arrumar de acordo com as nossas circunstâncias também. Então hoje a minha circunstância foi uma manhã um pouco mais agitada, tive uma consulta ali agora há pouco, enfim, não deu, sabe? Não deu. Então eu vou seguindo o meu dia, né? Se der pra eu me arrumar aí mais tarde, fazer a make que eu gosto, pra dar aquele up, né? Eu vou e faço. Eu vou começar aqui o almoço, vou deixar a câmera gravando aí, vocês vão fazendo o almoço junto comigo. Bora! Thank you.
Gente, olha onde a criatura já tá. Ei, você ia pegar no corredor aqui e ia pra onde? Ia pro seu quarto, ia passear pra onde? Hã? Gente, tô aqui, como vocês já estão vendo, né, descascando batata baroa. Tô amando fazer purê de batata baroa. Pensa no trem que fica bom. Aí eu vou colocar ela pra cozinhar. Enquanto ela cozinha, eu vou colocar umas beterrabas pra cozinhar no vapor. Esse barulho é o Biel aqui brincando com a sacola. Na verdade, eu vou fazer diferente. Eu ia só cozinhar a batata, assim, sem tempero. Mas eu vou afogar ela já no tempero. Enfim, vou preparar essas batatas aqui pra fazer um purê. Ultimamente eu tenho gostado de fazer assim, eu acho mais prático. Primeiro eu afogo ela no tempero e depois eu jogo a água. Que aí ela já cozinha temperada. E depois é só amassar e adicionar os outros ingredientes do purê. Que aí vai requeijão. É, geralmente coloco só requeijão mesmo. Bem simples. Sobre a batata, ó, o que eu fiz foi o seguinte, deixei uns pedacinhos aqui cozinhando só na água mesmo, pra depois eu fazer um purê mais leve pro Biel, sem muito tempero. E aqui é o purê que eu vou fazer mesmo, assim, né, oficial, purê oficial. Então aqui tem azeite de oliva, tem manteiga, esses temperinhos prontos, ó, esse aqui é um tempero que vai cebola, sal, esse daqui é muito bom, ó, ele é um alho triturado com pimenta vermelha. E aí, né, falei, coloquei azeite de oliva, manteiga, agora eu vou jogar as batatas aqui. Aí eu vou afogar elas aqui nesse tempero. É afogar ou refogar? Gente, eu falo afogar. O certo é refogar, né? É afogar, né? Você tá falando aí também. Afogar. E aí logo mais eu vou adicionando a água dessa batata cozinhar. Peguei uma panela maior pra deixar a batatinha do Biel aqui cozinhando, porque nessa que é maior encaixa esse negócio aqui, ó, pra aproveitar pra cozinhar essas beterrabas no vapor. Agora essas duas panelas ficam aí trabalhando, enquanto isso eu vou fazer a carne. Palmas pra mim, aconteceu o que eu temia. Eu tava suspeitando que isso ia acontecer e ainda assim eu nem me atentei. Batatinha do Biel tá toda vermelha, porque escorre a água, né, da beterraba aqui. Aí eu abri aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Ficou... daqui, ai, não tem como mostrar com a mão só. Enfim, ficou tudo vermelho. Vamos ver o que a gente inventa aqui. Aqui, ó, é vagem. Eu já comprei ela picadinha assim. Aí aqui eu coloquei azeite de oliva, sal. Isso daí no meio é um pedaço de manteiga pra dar um sabor a mais. Bastante pimenta do reino. E agora eu vou levar pra air fryer. Gente, eu amo fazer legume assim. Né, Biel? Fica muito saboroso, principalmente com bastante pimenta do reino. Então vamos lá. Sim, acreditem se quiser, eu tomei banho, tá? Só coloquei a mesma roupa. Gente, normal, tipo, se a roupa tá limpa, eu vou colocar ela de novo, né? Vou usar ela aí até sujar. Então, realmente, tipo, eu olhei, a roupa tava limpinha. Falei, ah, eu vou, acabei de tomar banho, mas vou botar a mesma roupa que eu tava. Então é isso, por isso que eu tô aqui com a mesma blusa, a mesma calça. Enfim. Quem também faz isso, né? Quem se identifica, me conta aqui nos comentários. Afinal, como eu sempre falo, roupa foi feita pra usar, né? A gente tem que gastar a roupa. Então vamos. Eu vou finalizar aqui o meu cabelo agora, junto com vocês, e vou aproveitar pra responder uma pergunta
que vocês sempre perguntam. Uma pergunta que vocês sempre perguntam. Uma pergunta que vocês sempre me fazem. Ana, qual creme você tá usando no momento? Qual sua finalização atualizada? Não sei o quê. Gente, e respondendo essa pergunta, né? Não mudou desde a última vez que eu fiz um vídeo de finalização atualizada aqui no canal. Continuo usando esse creme, gel creme da Mavi. E a finalização continua a mesma. A diferença é que às vezes eu tenho feito ela mais prática ainda, sabe? Tá acabando, mas pra garantir eu já tenho outro aqui, gente. Sério, eu tô fazendo estoque desse produto. Às vezes eu faço uma finalização mais rápida ainda, que eu acho que vai ser o caso aqui. O Biel tá dormindo, até que tá rendendo essa soneca dele. Aí eu tô aproveitando aqui, mas eu sei que logo mais ele vai acordar, provavelmente, né? Então eu vou tentar não me enrolar muito aqui. Aí se você, né, chegou aqui agora e quer saber detalhadamente a finalização, tem um vídeo aqui no canal. Eu vou deixar nos cards pra vocês. Ainda existe card, gente? Eu falo, vou colocar aí nos cards. Mas daí quem organiza essa parte aqui do canal, né, de programar os vídeos, é minha irmã, então eu fico falando que tá nos cards. Nem sei se é card mais que fala. Mas enfim, eu quero dizer que a gente vai deixar em algum lugar pra vocês. Essas redes sociais, né, o YouTube, enfim, tudo muda tanto que às vezes uma coisa que tinha numa época já nem tem mais. Então eu tô bem por fora. Até porque eu nem tô conseguindo assistir mais tantos canais assim. Aqui na correria eu não tô parando tanto assim pra assistir. Aí eu tô meio por fora. Então, ó, basicamente a finalização é dividir mecha por mecha, aplicar bastante produto, fazer tipo uma fitagem assim mesmo. Geralmente eu faço um dedo liso mais no topo, nas mechas mais da frente, assim, do topo. E é isso, não tem segredo. Essa é a minha finalização. Nesse outro vídeo aí que eu falei, que eu vou deixar nos cards ou em qualquer outro lugar, vocês vão poder ver melhor. Tá? Ah, e esse vlog não ficou só Ana na cozinha. Temos Ana finalizando o cabelo também, né? Ah, e eu quero aproveitar pra PA aqui, pra abrir meu coração pra vocês. Eu até tava conversando aqui... Ó, Bia, eu acho que acordou. Eu até tava conversando aqui no WhatsApp agorinha com a minha irmã, falando sobre como o YouTube, né, os vlogs e tal, são uma forma da gente compartilhar a nossa vida, a nossa jornada, né, coisas que a gente vai aprendendo. E gera uma identificação muito grande, né? Então eu tava aqui vendo o último vlog que eu postei, que eu abri um pouco meu coração, né, falei algumas coisas assim, e eu tava lendo os comentários, e é incrível ver o quanto muitas de vocês vão se identificando, né, e eu quero ter mais esse compromisso aqui no YouTube, de tentar falar mais pra vocês, assim, de coisas que eu vivo, de coisas que eu passo. Às vezes quando eu dou, né, as dicas de autoestima, de autoconhecimento, de amadurecimento, eu sei que pode passar a sensação de que eu não tenho os meus problemas, de que eu não tenho os meus conflitos internos e tudo mais, de que eu não tenho as minhas falhas, os meus erros, o que não é verdade, né, porque eu tenho sim, só que eu sei que às vezes pra quem tá vendo de fora é difícil imaginar, né, então, porque às vezes falando das coisas que eu falo, dando as dicas que eu dou, parece que pra mim é tudo muito simples, né, é tudo muito fácil, e a verdade é que não é, né, eu sempre falo pra vocês, eu até vai atualizar a capa aqui do canal, né, eu falo da importância das pequenas coisas, dos muitos poucos, por isso que o canal, ele é bem feito de vlog, né, que eu mostro pequenas coisas do meu dia a dia, do meu cotidiano, e as pequenas coisas, muitas vezes, não quer dizer que vai ser fácil, né, você fazer uma pequena coisa. Quer dizer que vai ser fácil você mudar a sua vida em pequenos hábitos, ser melhor nas pequenas coisas. Não é porque é pequeno que é fácil. Muito pelo contrário, né, às vezes a gente menospreza o valor, assim, das pequenas coisas. Biel acordou, gente. Vou deixar ele brincando ali no berço um pouquinho enquanto eu termino isso aqui rapidinho. É uma coisa, assim, que às vezes eu faço, sabe? Se ele acorda e eu tô fazendo alguma coisa que fica difícil pegar ele, né, por exemplo, aqui no quarto, ele já não fica mais em cima da cama, então não tem como eu trazer ele pra cá. Aí eu coloco uma musiquinha, um som de passarinho, acendo as luzes, coloco o brinquedinho no berço e deixo ele lá, sabe? Então fica aí a dica pras mães. É algo que eu tenho feito, assim, às vezes quando eu preciso terminar alguma coisa e ele acorda. E eu sei que não vai dormir mais, né? Porque às vezes eu tento emendar a soneca também. Mas aqui já tem bastante tempo que ele tá dormindo. Já deu quase que 2 horas, 1 hora e meia já. De manhã ele fez uma soneca de 2 horas também, então eu sei que realmente já não tava com sono mais, sabe? Ele já queria acordar agora. Então eu nem emendo a soneca. Eu vou deixar ele brincar. Mas enfim, sobre o que eu tava falando, né? As pequenas coisas, muitas vezes são difíceis, né, da gente fazer. E que pra mim também é difícil, sabe? Às vezes, ser fiel, ser perseverante nas pequenas coisas. E eu quero ter esse compromisso de compartilhar mais, né, dessa minha jornada, assim, em busca de ser uma pessoa melhor. Eu quero fazer dos vlogs, não só uma forma de compartilhar minha rotina, de compartilhar minha vida, mas de poder compartilhar com vocês, assim, os meus erros, meus acertos, meus tropeços, minhas dificuldades. Minha vida também não é um reality show, né? Não dá pra compartilhar tudo, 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 tudo mesmo. Essa nunca foi a ideia, nunca foi a intenção dos meus conteúdos na internet, vocês sabem disso, mas eu sei que se eu tô compartilhando, né, se eu tô aqui, eu tenho que tentar ajudar vocês da melhor forma, e muitas vezes
vezes essa ajuda, ela acontece através dessa conversa sincera, né? Das minhas experiências, né? Das minhas dificuldades também. Porque eu tenho lido aquele livro, né? A Conquista das Virtudes. E, nossa, é fantástico. E lá fala que a gente só sente vontade de... não fala exatamente com essas palavras, né? Mas basicamente é assim, a gente só sente vontade de ser uma pessoa virtuosa, de ser uma pessoa melhor, quando a gente conhece outra pessoa que é virtuosa. Então você olha pra aquela pessoa e fala, caramba, eu também quero ser melhor, sabe? Eu também quero buscar, né, ser melhor, ter virtudes, enfim. Só que as pessoas que são assim, né, que têm virtudes, que são pessoas que a gente olha e admira, na maioria das vezes são pessoas verdadeiras, né? São pessoas que também compartilham suas dificuldades, suas lutas, os seus erros, seus acertos. E é por isso que a gente olha pra elas e enxerga elas como pessoas virtuosas, né? Porque a virtude não é aquilo que é uma correspondência ao ambiente, né? Eu sempre falo isso com vocês. A virtude não é, por exemplo, se você tá num ambiente que todo mundo é agradável com você, aí você vai lá e é agradável, é amável também, isso não é virtude, né? Isso você só tá correspondendo ao ambiente. Agora, a virtude é quando você é generosa, quando você é amável numa situação difícil, numa situação que às vezes, numa situação de estresse, de caos, né? Então, ali que você tem que ser paciente. Pra gente olhar pra uma pessoa e enxergar que ela tem virtudes, a gente tem que ver também que ela tem essa busca, né? Que ela luta, que não é algo que acontece do nada, né? Enfim, pra gente enxergar as virtudes, a gente precisa enxergar também as dificuldades, toda a jornada por trás, e assim a gente se inspira naquela pessoa, né? A gente quer ser alguém melhor. Então, não que eu seja uma pessoa pra vocês olharem e se inspirarem, né? Assim, não é nesse sentido, mas é no sentido de que, querendo ou não, né, vocês assistem os conteúdos aqui e acabam se inspirando. Então, eu sei que faz parte, assim, também do meu papel, do meu dever, compartilhar também as minhas dificuldades, né? Pra que vocês enxerguem a busca pela autoestima, a busca por ter coisas estimáveis, né, por adquirir virtudes, por ser uma pessoa melhor, não é algo que tem fim, né? É algo assim que acontece todos os dias. Hoje mesmo aqui, gente, eu já tive tantas dificuldades, sabe, no dia de hoje, tantas coisas, tantos momentos assim que eu pensei em desistir, que eu pensei, nossa, mas eu tô falhando nesse ponto de novo, sabe? E aí eu me frustro, daí eu me frustro porque me frustrei, e eu me estresso comigo porque eu me estressei e vivo assim, sabe? Mas o que eu quero dizer pra vocês é que eu não vou desistir, sabe? Eu não quero desistir de tentar ser uma pessoa melhor, sabe? Então eu olho assim pra mim e eu vejo que eu erro e falho muitas vezes na mesma coisa, mas eu não vou desistir, sabe? Eu vou seguir em frente. Tipo, se minha manhã não deu certo, à tarde eu vou tentar ser diferente. E é isso que eu quero passar pra vocês, sabe? De que, pra que vocês não desistam, assim, de vocês, sabe? E falando assim, parecem coisas muito abstratas, né? Mas o que eu quero dizer? Às vezes você tá fazendo um almoço, e aí você se estressa com uma coisa ali que não deu certo. E aí depois você se estressa porque você se estressou. Mas assim, não desista, sabe? À tarde você tem outras coisas pra fazer, você tem tantas outras lutas, né? E a gente não pode deixar que uma falha ali nos desanime. Eu falo isso falando pra mim mesma. E é aquilo que eu comentei com vocês também no vlog anterior, né? Daquilo que passou, daquilo que a gente não conseguiu fazer, daquilo que a gente falhou, a gente só tem duas coisas, né? Porque já passou, não tem como voltar atrás. Então a gente só tem duas coisas. Fazer uma contrição, né? Se arrepender do que a gente falou, das palavras grosseiras, das atitudes de preguiça, de, enfim, tudo que não foi bom, né? A gente se arrepende. A segunda coisa é agradecer, né? Agradecer pelo que passou, pelo que foi bom, pelo que você aprendeu. Então eu falo isso, sabe? Pra mim mesma. Coloco aqui esse meu compromisso, sabe? De que eu quero compartilhar mais com vocês, cada vez mais, né? Como eu já faço. Essa minha jornada. Gente, eu acho que em quase todo vlog eu peço isso, né? Mas me contem aqui nos comentários produtos de cabelo que vocês acham que eu vou gostar. Creme de pentear, shampoo, condicionador, gel, tudo. Tudo quanto há de produtos capilares que vocês acham que eu vou gostar, me contem aqui, que eu quero trocar umas ideias aí com vocês. Oi? E aí, gente, pra encerrar esse vlog, eu e o Bielzinho vamos ler, né? A gente vai ler, eu vou ler, gente, aqui um trecho desse livro que eu tô lendo, né? Que eu já mostrei pra vocês também em outros vlogs, A Conquista das Virtudes. Falei pra vocês também agora há pouco dele, né? Eu vou ler um trecho. É, filho, nós vamos ler um trecho sobre a virtude da fortaleza. Tem muito a ver com isso que eu tava falando, né? Da gente errar, da gente falhar, da gente desanimar. É.
Mas a gente não desistir. É. Da gente não desistir e seguir em frente, né? E buscar ter essa força. Vou ler aqui pra você. Alguns passam pela vida como por um túnel e não compreendem o esplendor e a segurança e o calor do sol da fé. Queremos ver ao vivo esse esplendor, segurança e calor da fé? Ouçamos as experiências de São Paulo, exemplo impressionante de fortaleza. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, a angústia, a perseguição, a fome, a nudez, o perigo, a espada. Mas em todas essas coisas somos mais que vencedores pela virtude do que nos amou. Será que São Paulo era um otimista por natureza? Não. Ele conhecia bem a sua fraqueza. Na mesma carta aos Romanos, falava dela. Quem me livrará deste corpo de morte? E também escreveu aos Coríntios, contando-lhes a sua incapacidade de superar uma dificuldade que o limitava e às vezes o prostrava, atrapalhando seu trabalho. Sentia-se incapaz de vencer esse mal. Dirigiu a Cristo uma oração cheia de humildade e de fé. Por 3 vezes pedi ao Senhor que o apartasse de mim, mas ele disse-me: basta-te a minha graça, porque é na fraqueza que a minha força se revela totalmente. Depois disso, São Paulo escrevia: alegro-me nas minhas fraquezas, pois quando me sinto fraco, então é que sou forte. E com o coração cheio de confiança em Deus, desafiava as provações e contrariedades. Tudo posso naquele que me dá força. Esta é a grande fonte da fortaleza cristã. A confiança total em Deus. Porque tu és, ó Deus, a minha fortaleza, manifestada na oração cheia de fé e constância e na luta esforçada por corresponder à ajuda divina. Se queremos ser fortes, contemos, em primeiro lugar, com a fortaleza de Deus e depois descubramos, com generosidade, sem medo, as mortificações concretas de que precisamos para vencer a moleza de caráter e a falta de espírito de sacrifício. As tuas grandes covardias de agora são, é evidente, paralelas às tuas pequenas covardias diárias. Não pudeste vencer nas coisas grandes porque não quiseste vencer nas coisas pequenas. Então aqui a importância das pequenas coisas, né? E aqui encerra, né, falando que a gente será cada vez mais fraco na medida... Ele tá querendo começar. Quanto mais a gente for egoísta, né? Quanto mais a gente for egoísta, mais fraco a gente vai ser. Porque a gente não se dá, não se entrega no serviço aos demais. E as nossas virtudes, elas não se tornam virtudes reais, mas virtudes simplesmente de aparência. E aqui o principal que fala, né, é que a gente tem que pedir a fortaleza, né? Porque nós somos fracos, nós erramos, nós falhamos. Mas Deus que é a fonte de toda a fortaleza, né? Então a gente tem que confiar e pedir com humildade, com perseverança. Porque todo dia a gente erra, né? Então, gente, esse vlog vai ficando por aqui. Vamos dar tchau. Fala pro pessoal também que você tá querendo ficar em pé, assim, ó. É, eu tô querendo ficar assim, ó. Tô querendo começar a andar. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau. Tchau.